gráfico, um jornal e um local de formação, de encontro. E sempre vinculando a cultura também, isso é muito interessante, que isso é um precursor dessa, digamos, dessa explosão cultural libertária que o Brasil está vivendo. A casa é o resultado de três iniciativas. A primeira foi o Jornal dos Bairros. Gente que queria enfrentar a ditadura foi para a periferia e o jornal durou 7 anos apoiando a criação das primeiras associações de bairros independentes, de movimentos de creches, de movimentos contra a poluição da Mannesmann. Enfim, um jornal que fez a resistência no meio popular. E aí o jornal depois queria ter um lugar, uma casa e tal. Do jornal nasceu uma gráfica, uma Sociedade Editora e Gráfica e Ação Comunitária, que durou mais de 20 anos e apoiou as chapas de oposição sindical, as candidaturas de esquerda. Quebrou por causa disso. E o terceiro, a Casa Popular da Cidade Industrial, que era uma instituição na favela dos Marimbondos, que tinha curso de mão de obra gratuito, lugar de reunião, de formação de lideranças populares, uma favela de Contagem. Então essas três vertentes se juntaram e criou-se a Casa do Movimento Popular da Região Industrial. Era um lugar de reunião, de formação de lideranças populares, mas estava passando por um esgotamento, digamos assim. E agora ela renasce com esse projeto da estação de meta reciclagem, muito mais que isso. A Fundação Banco do Brasil tem desenvolvido a estratégia de inclusão digital por meio das estações digitais. Isso é uma atividade que temos desenvolvido já desde 2004. Já são mais de 300 pontos em todo o país, onde a comunidade tem acesso aos meios e às ferramentas da comunicação e da informação. Mostrar que o jovem pode ser de periferia, de classe média, aqui é um lugar onde ele se encontra. E a juventude é o canal da troca, é o lugar onde isso ocorre, onde isso explode. Então a gente quer que isso exploda aqui dentro, que isso, daqui saia cultura, daqui saia novas relações, e é talvez um dos grandes presentes dos 10 anos da Contagem. A dimensão chave das estações de meta reciclagem é o cuidado com o ambiente. É você fazer um trabalho de qualidade, de todo o processo de descarte do resíduo eletrônico. Esse é o desafio que está colocado para as estações de meta reciclagem. Meta reciclagem de Contagem, eles são zonas autônomas permanentes que estão em constante estado de contaminação para com aqueles que o frequentam, né? São espaços vivos, em fluxo, e que conseguem reunir em torno dele uma série de cabeças que pensam metodologias infinitas que vão sendo trocadas a todo instante, a todo momento, e vão formando uma nova geração de pessoas dispostas a criar espaços de convergência como esse. O momento atual é um momento muito pertinente para se tratar de temas como meio ambiente, cultura, juventude, desenvolvimento social. No Brasil, a gente está com uma juventude engajada, como juventude que cada vez mais se conecta e se conecta para transformar. Então, assim, esse espaço da Casa do Movimento Popular, abrigando a estação de meta reciclagem, é um espaço para liberdade de expressão, espaço para movimentação social e cultural, e onde os grupos se reúnem e onde se trabalha a tecnologia, a juventude, a cultura, o meio ambiente, o desenvolvimento social. Então, nesses 10 anos da Contato, um dos grandes parceiros da estruturação da entidade foi a Fundação Banco do Brasil, que é um dos trabalhos sociais mais estruturados do Brasil, porque ele trabalha com o conceito de tecnologia social. Que a gente tinha escolhido para startar um outro movimento que está sendo muito bacana no estado, que é o Circuito Metropolitano de Cultura. Quando a gente tem a estação aqui em Contagem, com toda essa estrutura que está sendo colocada para poder ser esse ponto de conexão, como várias pessoas já disseram, de diversos movimentos e redes no território. A estação de metareciclagem é uma porta de entrada, muitas vezes, de um jovem, de um adolescente que não teve acesso ao mercado de trabalho, não teve acesso a uma profissionalização, inclusive uma capacitação
para o trabalho e aqui ele encontra essa oportunidade. E isso abre inúmeras janelas, inúmeras possibilidades do desenvolvimento social, tanto comunitário quanto da própria estação com a sociedade, com o espaço local de convívio.